Fala, gurizada, tudo bem com vocês? Luiz Samuelson falando, Tamiosso Motociclismo. E aqui a gente vai fazer um test ride da Neo 125 UBS. Não sei o que é U, mas UBS é Brake System, que é os freios combinados, dianteira disco, traseira tambor. Recomendo fortemente vocês a assistirem a apresentação dessa Neo que eu fiz aqui na Motorsport Yamaha Caxias do Sul, nossa parceira, e que sempre arruma as motos para a gente testar. Tô muito curioso mesmo para testar essa Neo e descobrir como é que eu fico em relação às pernas. Olhando aqui, dá para ver que parece que tem espaço, e é só acelerar e a gente vai embora. Vamos lá, posicionamento das pernas aqui fechadinhas e tal. A Neo aqui 125, ela dá para dizer que não é uma scooter premium, é uma scooter de entrada. Tem seu quilo de força de torque, motor 125. Eu vou deixar os demais dados aqui. São 9, alguma coisa, arredondando 10 cavalos, se não me engano. E a ideia hoje é a gente experimentar e falar para vocês as sensações. Aqui o velho desvio que não pode dobrar para lá, mas a gente vai fazer o velho truque índio de entrar aqui na calçada, fazer de conta que não quer nada com nada, e sair aqui pela perimetral norte. Bora! Sentido Farroupilha, no nosso trecho urbano aqui, misto urbano, asfalto, para experimentar a moto. Olha, a sensação que eu tô dela, realmente é uma moto mais curtinha, como se sabe, olhando, comparando com outros modelos, a dimensão, mas eu não fiquei com a sensação das pernas estarem batendo. Mas realmente eu tenho 1,84, eu sempre falo isso, é bom falar, 116 kg, 1,84, e eu tô aqui num limite, botando a mão aqui, eu tô a 2, 3 centímetros, obrigado, de chegar no limite. Olha como é estreitinha, no limite aqui das pernas. Vou tentar mostrar aqui, baixando, sinal verde, vamos lá. A puxadinha dela, saída de trânsito, olha, bem rapidinha, 60 por hora aqui, rapidinho. Uma moto bem curta, uma sensação até diferente. A própria NMAX que eu tive, ela parecia bem longa, aquela sensação que você fica mais esticado. Aqui você fica realmente sentado na moto. As suspensões, já estou notando aqui que tem um curso realmente, como eu falei, eu recomendei antes e eu recomendo de novo que vocês assistam a apresentação dela. Na apresentação eu falei que eu estava curioso para ver como é que eu ia ficar nela sentado e como é que iam ser as suspensões dela, porque são de um curso menor para uma moto dessa categoria, uma moto de início, uma moto de entrada, e realmente ela absorve as imperfeições do asfalto. Mas nitidamente ela transmite muito mais do que, comparando com a sua irmã maior, a NMAX 160. Modo eco ligado, a parte dos punhos aqui nenhuma novidade, tudo muito simples, buzina, piscas, botão de partida do lado. Aqui a questão, vamos sempre cuidar de manobrar aqui no trânsito, bem tranquilo, ela é realmente bem estreitinha, né? O painel é bonito, uma boa visualização, luz baixa, luz alta, piscas, não tem muito o que inventar, tá? Essas motinhas, como a gente sempre fala, elas primam pela versatilidade, ou seja, uma motinha urbana com um baú para você levar um capacete integral, deixar ali quando sair, levar coisas.
Ela arranca, arranca muito bem, viu? Por ser uma 125. Levar suas coisas, tal, fazer suas coisas. Uma scooterzinha bem urbana. Eu tô gostando da puxada dela, viu? De novo, pelo meu peso e altura, ela tá se comportando muito bem. Tô gostando. Não tô me sentindo para trás de trânsito, nem nada. Bem ao contrário, tô me sentindo bem na moto. Tô com 1,84, os pés no chão bem colocados, né? Não é uma moto alta, é uma moto estreita. Tô botando a mão aqui, tô sentado. Poderia sentar mais para trás. Quase que no limite dos bancos, ela é curtinha. Então, se forem andar dois adultos, andar juntos, já você tem que dar uma olhada nos seus tamanhos, hein? Porque realmente é um banco integral, mas é uma moto mais curtinha. E dá para notar mesmo o freio combinado funcionando. Não é um ABS, dá uma trepidada quando você freia tudo junto, mas ela segura bem. Vamos ver só o dianteiro. É, o dianteiro já tem uma calibragem mais tranquila. Ela tem um freio a disco na frente, tambor atrás. E realmente, para quem está aprendendo, essa é uma excelente motinho, uma scooterzinha. Essa Neo 125 da Yamaha, aqui modelo 2021, para quem está aprendendo, vai ter tanto a facilidade dessa questão dos freios combinados, né? Você pode frear sem medo, porque tem a dosagem entre o freio traseiro, a distribuição, né, entre o freio traseiro e dianteiro. Não tem embreagem para você ter que trocar de marchas, né? Pelo câmbio do tipo CVT, de marchas contínuas. Como freia de novo? Ela freia bem, mas combinado, se você frear em cima de ondulações, você já passa a ter uma pequena dificuldade pelo pequeno curso das suspensões. Aqui a gente está num trecho bem legal, que tem, apesar da GoPro não mostrar, eu vim numa subida. Essa aqui é uma descida, não íngreme, mas uma boa descida. Olha aqui, ó, 80. Vamos ter fazer o teste de frenagem de novo para ver o que que ela faz aqui, ó. Não, ela freia bem, como eu disse, a questão de teste. Você sempre tem que testar a frenagem da sua moto. Sempre, todos os dias, simule um obstáculo imaginário e tente parar antes. Para o dia que você precisar, ainda mais se você está comprando uma dessas para iniciar, não se apavorar e não fazer bobagem. Estou me sentindo bem. De fato, nota-se claramente aqui andando com ela que ela transmite mais as imperfeições do asfalto. Esse asfalto aqui está bem mais ou menos, mas não chega a ser dos piores. Se você está procurando conforto, eu já lhe digo que, se puder, daqui a pouco tem que ir para a próxima categoria. A menos que na sua região você ande realmente em estradas muito boas. Vamos ver como é que ela vai. É, aqui que a gente nota mesmo na retomada, 60, 70 por hora agora. Dando números aqui pelo painel dela, ou seja, sempre 5, 6 km por hora a menos. Eu quero tentar ver quanto é que eu consigo pegar de máxima dela. Mas a tocada é boa, só que agora pegou uma pista maior, tem que tomar mais cuidado. Vamos ver aqui a quantas ela vai ir. Bom, eu já falei na apresentação que ela é limitada a 110 por hora. Será que com meu peso e altura e um vento contra, não muito forte, mas um vento contra, 90 ela já está. E tem trânsito lá, 100 ela já está. Uma leve descidinha. Está chegando quase no 110, 105, 106. Não, vai bem, galera, vai bem. Claro que viajar de punho fechado talvez não seja a melhor ideia para você, nem o que se deve fazer com esse tipo de scooter de entrada, mas para principiantes e tudo mais. Caminhonetão atrás de mim, vou dar aqui a passagem para ela e a gente fica aqui na direita. E aí, deixe suas considerações, suas impressões. Estou tentando falar o que eu sinto da moto aqui, não estou falando muito da apresentação porque está no outro vídeo. Uma curvinha aqui a gente vai fazer boa, bem de boa.
tirei só a mão do acelerador, não freiei nada. E aqui na subida que a gente deixa o caminhonetão se ir 80 por hora aqui. Vamos puxar para a esquerda. É, aqui realmente não, tá mantendo os 80, mas se eu quisesse acompanhar aquela caminhonete já não conseguiria. Aquele SUV, não caminhonete. Mas assim, em linhas gerais, galera, tô gostando dela. Realmente é uma moto, uma scooter Sanel 125, indicada para quem está começando, para quem quer andar tranquilamente. Segundo a documentação, ela pode fazer até 50 km por litro, o que é muito bom. Claro que andando moderadamente. E a gente já vai contornar por aqui no nosso trecho habitual de testes aqui na 453, entre Caxias e Farroupilha. O banco dela tá bem macio, tá bem confortável. Como eu falei, eu tô sentado um pouco mais para trás e tem uma pequena distância aqui das carenagens dianteiras aqui dos porta-objetos. A maneabilidade dela para desviar de buracos, bem boa. Ela é curta, tem um entre-eixos curto, muito fácil de mudar a trajetória. Fácil, fácil, fácil. Que nem aqui eu estou desviando de alguns buracos mais perigosos aqui. Rodas de liga leve, aro 14, um tamanho bom para uma scooter desse tipo. A questão da velocidade de cruzeiro, os meus 1,84 e 116, 117 quilos, você consegue manter os 80 por hora. Claro que é interessante você conseguir já dominar a scooter ao ponto de fazer alguma ultrapassagem e manter ela sem frear muito toda hora, porque aí tem toda a retomada, manter uma velocidade de cruzeiro. Mas dá para andar a 80 muito tranquilamente. A partir de 80 você começa a sentir que ela já demora mais. Então é isso, galera, espero que vocês tenham gostado. Qualquer dúvida deixe nos comentários. A gente sempre responde a todos, sempre responde com educação, sempre tenta ajudar, dar nossa opinião, nossas dicas e ajudar vocês a construírem a história, as ideias e as opiniões de vocês. Valeu, um abraço do Luiz Tamioso, LT Motociclismo. Um abraço, fui!